Oi pessoal, hoje eu vim mostrar minha geladeira que eu ganhei hoje. Dentro já tá tudo preparado. Aqui, ó. Aqui. Eu vou colocar aqui. Aqui tem um enfeitinho. Deixa eu tirar aqui. Tem esse enfeitinho aqui, ó. Eu não sei pra que é. Tem esse aqui, ó. E esse enfeitinho aqui também. Esse enfeitinho. Aqui é a geladeira. A geladeira. Eu abri aqui o gelo. Aqui. Dentro do freezer tem 2 gelinhos. Você tem que olhar na câmera se tá aparecendo. Tem que gravar de novo. 2 gelinhos. Fala certo, você é você não tem que ser os outros. 2 gelinhos. Volta.